Olá, olá, boa tarde. O Alcarros está de novo ao vivo, direto aqui do Salão do Automóvel 2016, aqui no São Paulo Expo. Você já sabe, você pode interagir com a gente, assistir aí, também mandar suas perguntas, questionamentos pelo Facebook de UOLNotícias, arroba UOLNotícias, e pelo YouTube de Alcarros. E hoje o assunto é 4x4. A gente vai falar de picape, vai falar de SUV, vai falar de Jeep, Jeepinhos, mostrando aqui diretamente do stand da Mitsubishi e da Suzuki. Estou com o Fábio Maggion. Lida com os produtos aqui das duas marcas e a gente vai começar já falando de um dos lançamentos aqui, L200 Triton, a nova geração da picape, né, Fábio? Isso aí, Eugênio. Explica prazer pra gente. Receber vocês aqui. Prazer é nosso. Nosso stand, falar um pouquinho sobre a L200 Triton Sport, é nosso lançamento. Nós fizemos um pré-lançamento para a imprensa, você teve a oportunidade de andar. Sim. E hoje o carro está aqui no nosso stand, é a cerejinha do bolo. A L200 Triton Sport é um carro totalmente novo, não só no design, mas também como no motor. É, transmissão automática nova, um sistema de tração inteiramente novo. Fala um pouquinho da transmissão, quantas marchas? É uma transmissão totalmente nova de 5 marchas, que foi feita para trabalhar em conjunto com esse novo motor. É um motor de alumínio, primeira picape do mundo a receber um motor inteiramente de alumínio diesel. Várias tecnologias, como por exemplo o sistema de variação do comando de válvulas, que trabalha em conjunto. Trabalha em conjunto com o sistema de variação também da turbina, uma turbina de geometria variável. Então, quando você está chegando no limite da turbina, o sistema MIVEC, que é o comando variável, entra em ação e um sistema complementa o outro, faz com que a gente consiga entregar o máximo de potência, com o máximo de força que uma picape precisa ter. Tudo isso garantindo muita robustez, porque a tecnologia desse motor também trabalha com um sistema de compressão muito menor, faz com que a gente tenha um motor mais silencioso, tenha um sistema muito mais robusto também de pós-tratamento dos gases de escape. É um sistema de pós-tratamento bem simples, só com catalisador, sem um monte de parafernália. Então, quanto menos coisa a gente tiver no carro para quebrar, melhor. E foi isso que a gente fez aqui, foi pensado para isso. Ô Fabio, eu andei 300 km com uma picape, a pessoa que vê essa aula não pode andar, infelizmente. Andei antes. Pensei uma picape que é forte, sim, é parruda, mas ela é muito solta também. Ela anda muito tranquilo, muito lisinha. Por que que a gente tem esse comportamento dela? Porque a gente tem a opção de 4x2. Essa é a grande sacada, esse é um carro de conjunto. Nós temos uma transmissão que oferece sistema 4x2, que faz com que o carro fique econômico, solto, como você disse, Eugênio. Nós temos agora uma coisa nova também para o mundo das picapes, é colocar o carro em 4x4 para andar no asfalto. Então choveu, está com um pouquinho de insegurança, pegou uma serra, um piso de paralelepípedo molhado, coloca lá o 4x4, sem problemas nenhum, uma novidade também da L200 Triton Sport. E tem as duas outras versões, as duas outras condições convencionais, que é o 4x4 com diferencial central blocado e a reduzida, que é aquela com força total. Legal, o pessoal já está participando aqui, ó. Legal. O Latofo falou, tá muito bonita, muito linda. Ah, o Ricardo Tenório perguntou, qual o preço? Qual a base de preço? Bom, essa picape que a gente está vendo aqui é a top de linha, vem com Xenon, DRL, todos os equipamentos de série, R$174.990. E aí você me deu duas coisas realmente na geração anterior não tinha, né? A gente tem LED complementando farol, tem Xenon também, o visual mudou, né? O pessoal está falando aqui, ficou bonito e tal. Mudou bastante, a gente está com DRL hoje em LED, né? É a única de série também, que a única picape entre os competidores que oferece um farol Bichenon de série, é uma novidade também que veio com a L200 Triton Sport. Assim, também, passando um pouquinho mais agora para a parte de baixo do carro, né? Suspensão totalmente recalibrada, até arrisco dizer que é o carro mais gostoso que eu já dirigi no off-road até hoje na minha vida, e olha que eu já andei muito carro off-road por aí, viu? A suspensão foi totalmente recalibrada, é uma evolução da suspensão SDS, que é a Sport Dynamic Suspension, nós colocamos aqui, e tudo isso é fruto do desenvolvimento que nós temos com os carros de competição. Hoje no Brasil, você sabe bem, eu acho que grande parte da população sabe, nós temos uma tradição enorme em 4x4, com todos os rallies, não só aqui no Brasil, mas também Rally Dakar, nós ganhamos várias vezes na Mitsubishi, né, com o Pajero Full, que é o carro que está aqui atrás da gente também. Isso tudo é um aprendizado, é um laboratório enorme que nós temos para conseguir passar todo esse aprendizado das competições para os carros que são vendidos na concessionária. Citou o Pajero Full, vamos mostrar um pouquinho. Pajero Full, me diz um pouquinho de o que vem de experiência, de aprendizado lá do off-road, das provas para cá. Ah, desde o chassi, né, a suspensão, motor, transmissão, tudo isso a gente consegue aprender muito, a durabilidade que é necessária para um rally
longo, como o Rally Dakar e o Rally dos Sertões. A gente consegue ver o que, que acontece, como as peças se comportam, e transmitimos todo esse desenvolvimento, todo esse aprendizado para os carros normais de vem, que vem da, na concessionária. Né? Essa é a Pajero Full, é um carro super conceituado, motor 3.2 diesel de 200 cavalos, muita potência, muita força, muita robustez, rodas de aro 20, também na versão 2017, já com acabamento diferenciado, diamantado. Esse carro ele é oferecido não só com motor diesel, mas também com motor V6 3.8. Um carro feito realmente para aguentar qualquer tipo de uso. Você pode usar ele facilmente no dia a dia, na cidade. É um carro tranquilo para se blindar. É um carro que você pode colocar no off-road, apesar dele ter essa aparência sofisticada, de parecer um carro que não aguenta. Na verdade, ele é muito, muito, muito robusto. Ele faz coisas que muito jipeiro duvida. E falando em motor a diesel, falando nesse porte de carro, tem muita gente perguntando aqui a questão de consumo. Como é que funciona? O que, que a gente consegue em termos de consumo? Carro a diesel, você consegue uma eficiência melhor do que uma versão a gasolina? Sem sombra de dúvida. Voltando um pouquinho lá para o motor da L200 Triton Sport, que é um motor que a gente lançou agora e fez todos os testes, está tudo muito fresco ainda na minha cabeça, é a picape mais eficiente do mercado. A gente conseguiu nota A na categoria de picapes com motor diesel, então isso vira em torno de 11.9 na estrada, isso já no selo do, do PBEV, né? Ou seja, não sou eu que estou falando, na verdade é um teste que a gente faz hoje de acordo com o plano de etiquetagem veicular brasileiro. E a gente tem que coloca essa etiqueta hoje lá na lateral do carro. Então, qualquer um que vai chegar lá vai ver que é um teste feito num padrão brasileiro e que a gente tem lá 11.9 na estrada, que é o melhor de todos. Isso, grande parte, não é só do motor. O motor é muito responsável por isso. Mas aquela tecnologia de você conseguir colocar o carro em 4x2, sim, faz com que a gente consiga ter uma eficiência muito grande e a economia de combustível também excelente. Isso já responde aí a pergunta do Júnior Russell Rutz, está aí quantos quilômetros por litro? Então a gente tem um pouquinho acima de 11 por litro na L200. É quase 12, na verdade. E o Gustavo Ferreira, a maioria dos carros nem serão vendidos no Brasil. Não, Gustavo, a L200 está aqui no salão e já está nas lojas também. Loja. Pode chegar lá na concessionária que você vai ver um carro desse lá, igualzinho que está aqui no salão. Inclusive te recomendo fazer um test drive, você vai gostar muito. Então uma versão com uma cor bem diferente, bem interessante, né? A Savana. Savana. Esse é um carro icônico, né? É uma versão que nós criamos aqui no Brasil em cima da L200. Essa é a terceira geração já da L200 Savana. É um carro também feito para aguentar qualquer tipo de condição. Ele vem com snorkel, que é funcional. Essa peça, ela não é só de aparência, um plástico que a gente colocou aqui. Ela é funcional realmente. O carro respira pelo snorkel, consegue entrar em até profundidades acima de 800 milímetros, ou seja, quase um metro de água, né? Então, é um carro realmente diferenciado. No interior, nós temos o carpete de borracha, também algo de série no veículo, é fácil de limpar, foram feitos vários testes para sujidade e a gente conseguiu ter um resultado muito bom. Ele já vem equipado também com capas de neoprene, que são essas capas aqui. Isso ajuda muito para quem vai surfar, por exemplo. Aliás, vem de lá, né? Roupa de surfista direto. Roupa de surfista, isso aí. Pro acabamento do carro, né? Saiu do mar, pode entrar direto no carro sem problema nenhum. Que ótimo. Você não vai ter problema com os bancos. Vamos mostrar um pouquinho de SUV. O salão tá nessa pegada também, a gente já vai aí pra terceira ou quarta temporada de SUVs dominando. É isso aí. Tem essa tradição também. Vamos falar um pouquinho do Suzuki, então, que tem novidade, né? Suzuki tem novidade, bastante novidade. É All New Suzuki, a gente tá dizendo. O line-up tá inteiramente renovado. Vamos começar de quem, então? Vamos começar aqui com o Jimny, que eu acho que é o carro mais tradicional da marca. É um carro já produzido localmente. É um carro também que enfrenta qualquer pedreira. Ele é um SUV super compacto, um SUV de verdade, né? Que tem tração 4x4, com reduzida, os pneus são preparados para aguentar qualquer tipo de terreno, pode ser pedra, pode ser barro. O carro realmente é fantástico, é um carro que tem muita tradição no 4x4, no off-road. Quem acompanha o mundo off-road sabe bem o que eu estou querendo dizer. Agora, como novidade mesmo, um carro que foi lançado aqui no salão, o S-Cross. Tem esse S-Cross com visual novo, né? É um S-Cross com visual novo. A frente é inteiramente nova, rodas, alguns equipamentos e também o powertrain.
Ele conta com powertrain, que é 1.6 aspirado, transmissão automática, e também com motor turbo, 1.4 turbo, que entrega também muita potência, muito torque. Você consegue agradar qualquer tipo de cliente, independente da sua característica de condução dos veículos, né? E essa cara deixou o carro com uma aparência muito mais robusta, parruda, brigão. Robusto realmente... e sofisticado, né? A gente conseguiu elevar a frente do veículo, manter todos os detalhes em cromado, que traz muita sofisticação. Então esse é o mundo que nós queremos, né? Mostrar o carro robusto, que é o que o SUV tem que ter, e também não perder a sofisticação, que é o que a gente conseguiu fazer aqui com alguns cromados ainda na frente. São novos farol. A base de preço faróis. Dele mudou com essas modificações de visual, de farol? Sim, a base de preço mudou, não só por conta disso, mas também por conta de todo o cenário econômico que nós temos, né? Alguns preços estão sendo elevados. Mas, assim, é bem enquadrado no perfil do carro, subiu pouquíssima coisa. O Jefferson Felipe está perguntando, legal os carros realmente... Tem aí uma propensão muito grande, pode ir para o 4x4, ir para a lama com ele, mas o seguro, o custo de manutenção não fica muito caro depois? Não, de forma nenhuma. Uma coisa não está muito ligada à outra, né? O seguro vem muito com as estatísticas de roubo, que a gente consegue oferecer de peça, se o carro vai ficar parado por falta de peça. E quem teve opção de... quem teve a oportunidade, ou que puder, quiser olhar o site da Mitsubishi, consegue ver algumas imagens... E lá tem um dos prédios que é um prédio só para armazenamento de peças, que é a nossa parte de serviços. E essa parte de serviços é muito importante nessa questão do seguro, e nós damos uma atenção muito grande para isso, para evitar com que o carro fique parado e que a gente tenha a peça pronta entrega num custo bem aceitável. E o sistema 4x4 é super robusto, muito pelo contrário, ele vai trazer mais segurança pro cliente, pro veículo, né? Menos riscos de você... se envolver num acidente, e aí você tem, na verdade, uma redução do seu seguro. Legal, a gente está mostrando o motor aqui do S-Cross. Uhum. Fala um pouquinho dele pra gente. Esse é o motor turbo, é o novo motor turbo que eu acabei de citar para você. Ele tem 146 cavalos, 23,5 kg força metro de torque. Quando a gente fala 23 kg de torque com peso bem reduzido, o peso em ordem de marcha do carro é de 1.270 kg, ou seja, é bem reduzido para o porte do carro, você consegue aproveitar, você consegue sentir a força do motor em todas as rotações, em todas as velocidades, e sempre quando você precisa, o motor vai responder. Legal, lembrando que o Salão do Automóvel vai até esse domingo, até o dia 20, então você ainda tem tempo para chegar nesse fim de semana todo e conferir todos esses carros aqui. Respondendo a pergunta do Moacir Capoeira. E a Jaque Kremer está perguntando, o que é a tecnologia AllGrip? AllGrip é o 4x4 da Suzuki, é uma tecnologia que pode trabalhar de acordo com a seleção do botão que você tem no console do carro, então você pode deixar ele em 4x4 sempre, ou ele trabalha automaticamente. E como que ele funciona? Existem alguns sensores nas rodas, na transmissão também, que ficam lendo o tempo todo o que está acontecendo com o carro. Se uma das rodas começa a patinar ou começa a virar de uma forma diferente das outras, ele entende que o carro está perdendo tração. Então ele seleciona automaticamente qual que é a melhor condição de tração para o carro, 4x4 ou 4x2, e faz com que ele consiga aproveitar ou ter a máxima tração, muitas vezes sem que o cliente perceba, sem que o usuário perceba. É um sistema super inteligente, super rápido, e que está aqui para atuar, para tirar o carro de qualquer condição de atoleiro e também para trazer mais segurança. Né? Esse um é o Vitara, aqui pro José, né? da Silva, se quiser passar no salão. Falar com a gente, dá um abraço pra gente também, tudo bem, só chegar, meu. Esse é um outro carro, né? É um Vitara novo, né? Também que tem o sistema AllGrip, tem também um motor 1.6 aspirado e também conta com o motor 1.4 turbo. É um carro também que tem um nome muito forte, né? O Vitara é um nome que todo mundo associa com o Suzuki. É um carro super importante que está chegando no Brasil também agora. Tá no mercado já? Já tá na loja? Já tá no mercado, junto com o salão. Consegue dar uma olhada lá na loja. Tem faixa de preço dele? Nós temos a faixa de preço. Já traz o preço daqui a pouquinho, sim, então. Sim, já traz o preço. Vamos falar um pouquinho mais, então, sobre motorização dele, as novidades. Vamos lá. É também um motor 1.4 turbo, são 146 cavalos e quase 24 quilos de torque, né? Também um carro super leve, um carro que consegue
aproveitar toda a eficiência do motor para entregar, para passar aquilo, isso para o solo, né? Não adianta você ter também só um carro que tenha um motor forte, mas que não consiga passar isso para o solo, né? Não consiga entregar todo o desempenho que os usuários pedem, né? E a gente vê que o visual dele também entra nessa questão da robustez maior, né? Exatamente. A Suzuki com essa cara muito maior nos novos carros. Uhum. Qual a ideia de novo aí? A ideia aqui, como você mesmo disse, é mostrar robustez, né? Aqui a gente tem várias configurações de cores também. É um carro divertido, vamos dizer assim. É um fun drive, é um fun car. É, além de ser gostoso de dirigir por conta do powertrain, né? Do motor, da transmissão e também do all grip, ele é um carro divertido de se ver também. Então você consegue fazer várias configurações. Aqui, por exemplo, nós temos uma configuração com bege na carroceria e o teto preto. A gente tem outros carros aqui, por exemplo, aqui do lado nós temos um veículo laranja com teto branco. Então você consegue fazer várias configurações, ser um SUV robusto, de verdade, com no que dizem em mecânica, né, suspensão, transmissão, mas também robusto no seu visual e ao mesmo tempo um carro divertido, um carro que tem tudo a ver com a Suzuki. E aqui respondendo a pergunta do Iago Matheus, faixa de valor também já tinha sido perguntada pela Jaqueline também. O novo Vitara, pelo Sebastião Aparecido, ele começa com R$ 83.990 e chegando na sua opção top de linha, ele chega a R$ 112.990. Aí já é um 4x4, com motor turbo, com um monte de equipamento. O legal aqui nesse carro, a gente já está olhando aqui esse carro vermelho, que é realmente a versão turbo, que é o Ford Sport, é o Vitara Ford Sport. Ele vem com vários detalhes interessantes. Então, no interior do carro, nós temos alguns detalhes em vermelho na saída, algumas costuras que são em vermelho também, não só no banco, no volante, no banco, no cinto de segurança e também nas entradas de ar, no farol. Todo é um carro pensado realmente para entregar muita esportividade. É por isso do nome, Ford Sport. Essa tendência bicolore que você leva para o interior também é uma tendência do salão. A gente tem uma reportagem no ar sobre isso, carros bicolores, carros que trazem a cor da carroceria para o interior do carro. E o Vitara está nessa tendência também, nessa moda. Você está antenado para caramba. Você não, né, só pode customizar a cor, pedir o carro da cor que mais te agrada, ou a combinação, uma cor sólida, uhum, uma única cor, mas também na parte do interior. Várias peças do interior, como console, volante, as próprias entradas de ar, você consegue customizar. A gente tem várias opções hoje na loja da Mitsubishi, onde o cliente pode apontar e customizar o carro dele de acordo com o que ele quer. Agora falando em tendência, falando do que vem por aí, já para encerrar o nosso papo também, a Jaque Kramer perguntou, e eu vou pegar a deixa dela. Vamos lá. O Canvas. Canvas. Tá aqui no salão? O Canvas tá aqui no salão. Qual é a ideia dele? O Canvas é um carro que está sendo apresentado ainda como uma concepção de conceito, né? Mas é um carro que eu estou adiantando aqui para vocês, pode estar nas lojas logo nos próximos meses. Legal. A ideia, de novo, como a Suzuki tenta sempre entregar, um carro divertido, um carro legal, um carro que você consiga se divertir em todo esse litoral que nós temos aqui no Brasil. É um carro projetado aqui no Brasil, esse Canvas. Um projeto local, obviamente nós temos participação também da engenharia no Japão, mas grande parte da ideia do design foi feito aqui no Brasil. E nós realmente queremos entregar um carro que seja divertido, que você consiga sentir, mesmo andando num carro, né, que você tem para-brisa, sempre está fechado em vidros, você conseguir sentir a brisa, sentir a brisa do mar, ou em qualquer outro lugar que você esteja, conseguir ter uma sensação de liberdade muito maior. Você lembra um pouco uma picape também, né? Lembra uma picape, com exceção daqueles tubos que nós temos para proteção, né? Certo. Que são também necessários para alguns reforços estruturais, né? Tudo isso faz parte do projeto do carro. E a ideia é essa mesmo, né? Ter, de repente, de acordo com a situação, um carro na rua mesmo. É isso aí, a ideia é andar com o carro na rua, na cidade, no dia a dia, e se você for para uma praia, para um lugar mais aberto, ou mesmo na cidade, um dia bonito, sabadão, sol, não está tanto calor, abre a capota e vai rodar, vai curtir a vida com o seu Jimny Canvas. Legal, Paulo Nunes,
curtiu a ideia aqui, falou legal essa tendência. E o Antônio Xavier perguntou o preço, mas não, esse aqui ainda não tem preço, é um estudo, é um conceito. Vem aqui pro salão, dá uma olhadinha, aproveita o fim de semana, tem essa e outras novidades, não só da Suzuki, não só da Mitsubishi, mas de várias outras marcas. A gente tem aqui mais de 30 marcas no Salão do Automóvel. A gente vai ficando por aqui hoje. Legal. Agradeço ao Fábio. Agradeço. Explicou bastante aqui pra gente das ideias 4x4 de Mitsubishi e de Suzuki. E pra você, continue comentando aí, visite carros.ol.com.br e até a próxima.